Neste fim de ano, a maneira mais inteligente de comprar o seu carro é na Seminovos Localiza. Só lá você encontra carros de confiança com baixa quilometragem, entrada em até 10 vezes sem juros e financiamento em até 72 vezes fixas. Celta 4 portas 2009 completo à vista a partir de R$ 23.990. Ou entrada em até 10 vezes sem juros, mais parcelas de R$ 549. Seminovos Localiza.